Isso. Mais culpa. Saúde. Isso, entra pra cá, o carro do som. Mas aqui a reforma. Vamos aqui gravando aqui o momento de sair da aprovação de Santo Antônio. Vocês estão vendo aí? Pode ir em frente. Pode ir que a gente já vai atrás. A imagem de Santo Antônio acabando. Pessoal aí da frente, por favor, vamos ali evitar o som passar. Pode ir indo aí, pode ir na frente aí. Atenção aí na frente, pode andar, pode começar o próximo som. Vamos lá, pessoal, aí na frente, Celso, pode iniciar. Vamos andar agora. Nesse momento vamos iniciar aqui a próxima. Agora sim. Vamos cantando aí o hino de Santo Antônio.